Fala galera, liga desse som aí. Fala pra mim, isso é brasileiro? Ó. E ó. Que isso, maluco. Deve ser da galera do Rio Grande do Sul. Só pode. Pô, os caras modificaram a música, filho. Ó. Eita. Vou tentar botar que a galera lá da igreja vai assistir aí. Ver se a galera vai querer ver se criar pra isso. Ó. Oi, reggaezinho. E, ó, coisa boa.